A nossa cidade atrai muitos eventos por conta das belezas naturais, mas o processo para a realização desses eventos era complicado pelo processo burocrático que era necessário para aprovação de alvarás. Para melhorar essa situação, os órgãos responsáveis pelo turismo alteraram a legislação. Muda especialmente duas coisas, né? A lei anterior que nós tínhamos era uma lei assim muito mais impeditiva, ela impunha regras muito duras para a realização de eventos em Foz do Iguaçu, né? E com essa nova lei é o inverso, é uma lei de incentivos, onde eventos até 1.500 pessoas deixa de ter a exigência de se tirar um alvará. E a segunda coisa é que na medida que o estabelecimento, o hotel ou centro de eventos já tem a sua regularização junto ao município, não haverá necessidade de novamente ter novos alvarás para cada evento que se realize, né? Naturalmente, o evento cumprindo aqueles requisitos de corpo de bombeiro e as regras normais que tem que se cumprir, na parte municipal, então, torna-se bem mais facilitado, passando a ser um evento, uma lei de incentivo, ao invés de ser uma lei coibitiva, como estava sendo, né?